A Matsuda é líder mundial no segmento de sementes para pastagens tropicais. Foi a primeira empresa privada no mundo a ser acreditada pela ISTA, International Seed Testing Association. Possui as mais avançadas tecnologias do mercado e há anos investe no desenvolvimento de novas cultivares de forrageiras, com a marca MG, de Matsuda Genética. Para isso, possui laboratórios de genética e biotecnologia, além de um departamento próprio de geneticistas. O propósito deste trabalho é contribuir com o desempenho da agropecuária nacional e internacional, lançando no mercado cultivares mais produtivas e com melhor qualidade de forragem produzida. Matsuda, quem usa não muda.